Olá, sejam todos bem-vindos ao nosso canal Império das Artes. Eu sou o professor Raul Castro e hoje estaremos a analisar mais uma obra do famoso artista e polêmico Jacques-Louis David, chamado de A Intervenção de uma Mulher Sabina. Mas aqui também usaremos a versão mais conhecida no Brasil, que é, no caso, A Intervenção das Sabinas. Já analisamos, inclusive, duas obras desse artista e recomendamos, por favor, por gentileza, que assistam aos nossos outros vídeos e, claro, inscrevam-se no nosso canal e ativem as notificações. A Intervenção das Sabinas é um episódio marcante na formação de Roma. É uma lenda contada por dois grandes historiadores romanos, Titus Livius, o mesmo que também narrou o conflito entre Roma e Alba Longa, do juramento dos Horácios, bem como também Plutarco contribuiu bastante com algumas informações. A história, na verdade, se inicia com a formação de Roma por meio de seu governante Rômulo e sua referente expansão. A versão mais difundida do episódio se relaciona ao fato de que Rômulo tentou, com várias nações circunvizinhas, obter esposas para seus soldados, pois em Roma a quantidade de mulheres era escassa, e com isso os soldados romanos estavam condenados a não terem filhos. Rômulo teria tentado negociar com os Sabinos, antigos habitantes daquela região. Os Sabinos, preocupados com o crescimento dos romanos, proibiu que suas filhas e mulheres se envolvessem com os romanos, tirando-lhe o direito de escolha das mulheres. Então, Rômulo tramou uma estratégia, que seria por meio de um rapto à força dessas mulheres. Rômulo inventou um festival em homenagem a Netuno Equestre e proclamou aos povos vizinhos de Roma. De acordo com Lívio, muitos habitantes desses povoados vizinhos compareceram ao festival, incluindo os cenicenses, o Crustus Merinus, os Antimus, bem como muitos dos Sabinos. No início, os romanos foram cordiais e hospitaleiros, como mandava o figurino. Mas o problema foi que, ao final do festival, Rômulo deu um sinal e se iniciou a captura de várias mulheres e, assim, as sequestrou. Enquanto isso, os convidados, desarmados, que eram os pais das moças, foram postos para fora da cidade romana. Essa cena foi retratada várias vezes na arte, iniciando-se no século XVI por Gian Bologna. A escultura de Gian Bologna, que foi interpretada como abordando esse tema, mostra três figuras: um homem que levanta uma mulher no ar, enquanto um segundo homem se agacha, e foi esculpida a partir de um único bloco de mármore. O rapto das Sabinas é inspirado nos mitos gregos do rapto de Helena e de Proserpina. Inclusive, os mesmos gestos das mãos das mulheres serão imitados por grandes escultores do barroco, como Bernini, nas versões de Apolo e Dafne e o rapto de Proserpina. Pietro de Cortona insere a temática na pintura em 1627, explorando um grande jogo de movimento e cores, típico do aspecto barroco. Nicolas Poussin, apaixonado pela temática, chegou a fazer duas versões, uma versão em 1634 e uma outra versão em 1638, a qual desenvolveu melhor os aspectos arquitetônicos da segunda, que aqui irão influenciar bastante Jacques-Louis David. Bom, continuando com a história. Se passaram alguns anos e as nações enfurecidas decidiram se vingar dos romanos, mas sem sucesso. Os senninenses foram os primeiros a atacar, mas foram derrotados em 1 de março de 752 a.C. No mesmo período, o exército dos Antemnos fez uma incursão em território romano. Os romanos então retaliaram, derrotando os Antemnos em combate, conquistando sua cidade. De acordo com os Fates Triunfales, Rômulo teria realizado um segundo triunfo naquele mesmo ano, celebrando, portanto, mais uma vitória. Depois vieram os Crustumerinos. Também deram início a hostilidades com os romanos, porém sua cidade foi rapidamente conquistada por estes. Colônias romanas foram enviadas em seguida para Antimnos e Crustumério, pelo próprio líder.
e diversos cidadãos dessas cidades também migraram para Roma, especialmente as famílias, claro, das mulheres capturadas. Mas faltava ainda os sabinos lançarem seu ataque final com o seu rei, o líder Tito Tácio, que foi pessoalmente liderá-los, ainda mais porque sua filha, Ercília, estava entre as mulheres capturadas e ainda por cima havia sido desposada pelo próprio Rômulo, governante e líder do povo romano. No entanto, como você deve ter reparado, a cena que Jacques Louis David retrata não é a do rapto, mas sim o ataque dos sabinos aos romanos. Esse é o momento em que Davi escolhe para retratar. À direita está Rômulo. Ele segura firmemente uma lança e é também um escudo com um símbolo romano, a loba que alimentou os dois irmãos. Sua perna está em uma triangulação representando força e equilíbrio. Do outro lado está Tácio, líder dos sabinos. Ele parece recuar e estará a se defender com o escudo, a lança que estará a ser arremessada por Rômulo. Ambos, os dois guerreiros, são representados nus, com um amplo vigor físico e, claro, a frieza clássica nas faces. Mas toda essa cena de matança não acontecerá, pois a batalha está sendo interrompida pela filha de Tácio e esposa de Rômulo, Ercília. Ela não assume aqui a parte central, geométrica da obra. Percebemos sua centralidade pela cor que assume. É uma cor vividamente branca, como se uma luz estivesse sobre ela. Ainda por cima, veste-se de branco, representando a paz e o cessar do conflito. A cor também é para lembrar o aspecto marmóreo das esculturas neoclássicas. Junto dela, várias mulheres sabinas estavam intercedendo pelos seus maridos romanos. Uma delas, inclusive, ergue seu filho para o lado dos sabinos, aqui representando um pedido de paz. Note agora o que o próprio escritor Titus Livius disse sobre esse grandioso acontecimento. Elas entraram corajosamente no meio dos objetos que eram arremessados, com cabelos despenteados e roupas rasgadas. Correndo por entre o espaço entre os dois exércitos, tentavam fazer com que os combatentes cessassem e acalmar as paixões exaltadas, apelando aos seus pais num dos exércitos e a seus maridos no outro, para que não amaldiçoassem a si mesmos ao manchar suas mãos com o sangue de um sogro ou de um genro, nem desse a seus descendentes a mancha do parricídio. Se, gritaram, vocês estão cansados destes laços de parentesco, destes laços matrimoniais, voltem então sua ira para nós. Somos nós o motivo desta guerra. Fomos nós quem ferimos e matamos nossos maridos e nossos pais. Melhor perecer do que viver sem um ou outro de vocês, seja como viúvas ou órfãs. Assim, tendo as próprias mulheres se oferecido para morrer, os maridos romanos e os pais sabinos cessaram de lutar. Esse é o motivo, por exemplo, de na obra você está vendo aqui crianças, pois elas estavam sendo colocadas entre os soldados e, por isso, teriam conseguido cessar o combate antes mesmo de acontecer. Note até mesmo que alguns soldados ao fundo ainda nem sequer chocaram em batalha. Alguns ainda estão desembaiando a espada. Isso porque as mulheres sabinas estão no meio. Mas fica então o questionamento. Por que as mulheres que haviam sido capturadas estavam agora lutando pelos que a capturaram? Bom, não é uma questão de síndrome de Estocolmo, como muitos sugerem. Na verdade, o que aconteceu após o rapto é que Rômulo proibiu qualquer tipo de abuso sexual por parte de seus raptores. Reuniu-as em um pátio e se curvou perante todas elas, implorando que se casassem com seus homens. Além disso, Rômulo prometeu-lhes liberdade de escolha e direitos civis. Ainda de acordo com Livius, ele teria pessoalmente ido a cada uma delas e indicado a elas que tudo aquilo era culpa de seus pais, que haviam negado a elas o direito de casar-se com seus vizinhos.
elas viveriam em uniões matrimoniais dignas e igualitárias. Partilhariam de todos os direitos civis de Roma, bem como também dos direitos de propriedade. E além disso, o mais precioso, a natureza humana, seriam mães de homens livres. As que não aceitassem seriam devolvidas aos pais, o que acabou que nenhuma das mulheres quiseram voltar, pois não tinham esses benefícios com os sabinos. Mas a obra ainda guarda outras questões. Ao fundo vê-se o Monte Trapeio, que recebeu esse nome em homenagem a Trapeia, que teria traído os romanos e ajudado o rei Tácio a entrar em Roma, em troca das pulseiras de ouro que os sabinos carregavam. No entanto, Tácio, após entrar em Roma, teria obrigado a dar todas as pulseiras de seus soldados de uma vez, arremessando contra Trapeia não só as pulseiras, como também os escudos, e a matado com um morro de objetos dourados. Ali passou a ser um local onde se executavam os malfeitores, que eram atirados para a morte como um símbolo de traição, ganância e ambição. Lá no topo, vê-se o esplêndido templo que Rômulo, fundador de Roma, segundo a mitologia, dedicou ao deus Júpiter, o deus dos deuses. Mas o fim da história é feliz. Após a intervenção das Sabinas, Rômulo teria se reconciliado com Tácio e os Sabinos passaram a se unir aos romanos, sendo Tácio e Rômulo líderes de Roma juntos. Entretanto, qual a intenção de Jacques-Louis David fazer essa obra e até mesmo mudar a temática para a guerra e não para o rapto em si? Isso tem algo também de valor histórico. Lembre-se de que em outros vídeos eu havia falado que Jacques-Louis David havia participado da Revolução Francesa. Não só isso. Era do círculo íntimo de Robespierre e Marat. Além disso, assinou o pedido de guilhotina para o rei Luís XVI, tendo inclusive recebido a alcunha de terrorista feroz. Mas depois do desastroso governo de Robespierre, Jacques-Louis David não foi guilhotinado, mas foi preso. Na prisão, conseguiu o direito de ter tintas e telas, e lá fez um autorretrato, mostrando-se muito mais jovem do que aparentada. Então, ele foi visitado por sua esposa, Charlotte Davy. Concebeu lá a ideia para uma nova obra, A Intervenção das Sabinas. Segundo a sugestão de sua esposa, a obra teria o intuito de um apelo para a reunião nacional e pela paz, depois de tanto sangue derramado. Era um pedido de que agora seria um momento para negociar e conversar, cessar toda a guerra como um dia fizeram os romanos e os sabinos. Talvez Davi esperasse algum tipo de intervenção por seu nome, já que estava preso. Sendo assim, a intervenção da Sabina é a representação do ápice da paz e o cessar do conflito, o que antagoniza com o ápice do confronto, que seria o rapto em si. Dessa forma, Jacques-Louis David retrata, não só por uma grande obra de uma lenda romana, mas é na verdade um clamor de piedade pela própria vida. E quando a vemos e a contemplamos tamanha beleza estética, agradecemos que Jacques-Louis David não tenha morrido na prisão. Mal sabia ele que sua esposa, que havia lhe dado a ideia, seria a sua Sabina. Pois quando Napoleão assumiu o poder, sua esposa, que era próxima da família de Napoleão, conseguiria livrá-lo de lá, restaurar seu ateliê e aproximá-lo da amizade do imperador, que então passará a trabalhar para ele. Mas claro, isso são para outros episódios, outras análises. A intervenção das Sabinas nos deixa um ensinamento de que jamais o derramamento de sangue é uma saída plausível e que o diálogo, mesmo que diante do caos, pode ainda gerar a paz.